Na categoria denominada generosidade, os discursos tematizaram, em seus núcleos centrais de significância, a questão do altruísmo ou do egoísmo, associando indiretamente tais comportamentos a personagens com certo grau de corpulência. Somente no filme Joãozinho na Película, de 1914, de Charles Chaplin, houve uma referência direta à corporeidade do personagem que se mostrou generoso com Carlitos. Dos 8 trechos encontrados na amostra de filmes, em 5 os enunciados vinculavam os personagens gordinhos a comportamentos generosos, enquanto em 3 comportavam-se de maneira egoísta. Não houve, portanto, uma consistência enunciativa na formação discursiva. O ato esteve relacionado à doação de dinheiro, roupa ou comida. Mesmo em relação ao compartilhamento de comida, houve ambiguidade nas representações sociais. Não houve uma tendência histórica linear, mas recorrências de ambos os tipos de enunciados. Em comparação às outras temáticas, pode-se dizer que esta foi pouco tematizada. Para ilustrar esta categoria, escolheu-se 2 trechos. No primeiro filme, Backstage, de 1919, protagonizado e dirigido por Rosco Arbuco, Chico Boia, como ficou conhecido no Brasil, realiza uma visita à mocinha acamada, ao final do filme. Ele se aproxima da cama com um pacote, de onde retira uma maçã. A moça observa, tal como o espectador, ele retirar a maçã e limpá-la. A expectativa clichê é de que o gordinho presenteará a enferma, mas o que ele faz é comer a fruta. Quebra-se a expectativa como fórmula cômica, explorando um suposto egoísmo com a comida. Já no segundo trecho, do filme A Última Gargalhada, de 1924, de F.W. Murnau, o protagonista, após ter recebido uma herança, distribui generosamente gorjetas a todos os mensageiros e funcionários do hotel que ele trabalhava. Mostra-se feliz e satisfeito com essa atitude altruísta.